Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal diretamente da Lexus Rio de Janeiro, mostrando para vocês novidade quentíssima, é o novo RX500H F Sport 2023, a quinta geração do modelo que chega com linhas atualizadas e motorização inédita pelo valor de R$564.990 a partir, né, de R$564.000. Vou mostrar para vocês todos os detalhes deste SUV que tá muito, mas muito lindo, galera. Então já deixa o like, se inscreva no canal para ajudar o Fast Car View. Se você não me conhece, eu sou o Igor e lá no Instagram vai ter muita foto bacana, não só do RX500H, mas como também de vários outros modelos da marca que eu sempre tô aqui mostrando para vocês. Então não perca tempo, vou deixar o link aqui embaixo para você me seguir lá. E como em todo o Lexus, já encontramos uma frente bem agressiva, né galera? Sem dúvida, é um carro muito bonito e agrade, trazendo esse estilo 3D, bastante Black Piano presente, assim como no logo da marca no centro, onde traz o radar do ACC, por exemplo. Câmera frontal do conjunto 360, mais Black Piano no para-choque, fazendo essa composição no design. Aqui, esse estilo bem agressivo, né? Essa versão traz essa proposta mais esportiva, com sensor de estacionamento, farol auxiliar de neblina, um acabamento contrastante também presente. Conjunto óptico trazendo iluminação full LED, com essas linhas já características da Lexus, essa grande assinatura em forma de L. Vem com três projetores e mais um aqui na parte inferior. Daqui a pouco eu acendo para vocês o acabamento interno escurecido e também vem com o lavador desse conjunto óptico. Um detalhe numa cor diferente, né? Na cor âmbar aí também presente. Vincos extremamente acentuados no capô, se interligando com essa grade. E aqui na lateral, conjunto de rodas belíssimo, nesse preto fosco, assim como também na pinça de freio, com o nome da marca. E é uma roda bem grande, aro 21, pneu 23550. Já traz também o sensor lateral do sistema Park Assist, que é um sistema bem avançado, bem completo. Ele lê praticamente todo tipo de vaga. E lembrando que esse carro vem com freios ABS ventilados nas quatro rodas e regenerativos aqui na dianteira. O badge F Sport, para você não esquecer a versão mais brilhante no retrovisor, repetidor de seta, câmera lateral do conjunto 360, em volta de todos os vidros, mais tom escurecido em brilhante. E olha essa queda da carroceria, galera, coisa linda demais, né? Já vem também sensor de ponto cego, rebatimento elétrico, a maçaneta com o sensor do keyless chave presencial e com o sistema Eilet. É um botãozinho que você, só apertando, a porta já abre. Bastante confortável aí no dia a dia. Rack de teto também em brilhante, antena estilo tubarão e a roda de trás, logicamente, com o freio a disco. Lembrando que essas rodas esterçam até 4 graus. E esse carro vem com o sistema DRS. Em velocidades abaixo de 80 km, as rodas dianteiras e traseiras giram em direções opostas. Acima dessa velocidade, elas giram na mesma direção. Bacana, né? E olha esse vidro, esse design, que coisa maravilhosa, pessoal. Esse carro tá incrível. O aerofólio bastante pronunciado, com mais Black Piano. Brake light integrado também. E a traseira, novidade aí desse carro, nessa geração, com essa iluminação passando aí praticamente por toda a tampa. Logo da marca aqui em cima e aqui desse lado o nome RX500H, tração Direct 4, daqui a pouco vou me aprofundar mais sobre isso. Lanternas em LED, obviamente, design muito bonito, na parte inferior luz de seta. Sensor de estacionamento traseiro e, assim como lá na frente, esse estilo bem esportivo também no para-choque, trazendo iluminação refletiva. Câmera traseira e o porta-malas, mostrando para vocês. Ele vem com abertura elétrica e o espaço muito bom, se eu não me engano, mais de 600 litros. Vou deixar certinho para vocês aqui na descrição. O acabamento padrão Lexus, que a gente conhece. Aqui na parte inferior traz o step com roda, né, de liga leve, um ponto positivo, juntamente com as ferramentas. Vários ganchinhos nas extremidades, os bancos são bipartidos. Tem um ganchinho aqui também, ó, que suporta até 4 kg para você pendurar aí sacola, por exemplo. Iluminação em LED dos dois lados. Tomadinha 12 volts e aqui os comandos para você fazer o rebatimento dos bancos. Tudo de forma elétrica, pessoal, um ponto muito positivo.
tanto para descer como para subir também, certo? Só você apertar aqui, ó. E olha só que bacana. Então, mais uma facilidade aí desse modelo. E essa redinha de privacidade para você esconder aí as suas malas. Mais acima, plástico cobrindo praticamente toda a tampa, com iluminação e travamento e fechamento de forma elétrica. Legal, né? E aí, galera, o que que vocês estão achando desse lançamento? Deixa eu afastar um pouquinho para comentar com vocês sobre medidas. Ele tem 4,89 metros de comprimento, 1,92 de largura, 2,5 centímetros a mais do que a antiga geração e um entre-eixos excelente de 2,85 metros, também 6 centímetros maior do que a geração anterior. E agora detalhes internos do novíssimo RX500H. Padrão da marca, né, galera? A gente já sabe que o acabamento é muito bom. Aqui em cima, material macio e um suede também presente. Som assinado pela Mark Levinson, são simplesmente 20 alto-falantes, uma qualidade incrível. Nessa lateral, material também macio e couro onde encostamos o braço. Comandos dos vidros todos elétricos, já tem rebatimento do retrovisor também, assim como o ajuste. Saída de som novamente aqui embaixo, porta-objetos, porta-garrafas. A maçaneta nesse estilo diferente, né? Você pode abrir a porta apertando, como se fosse um botão, ou puxando de forma mais tradicional. Aqui também material muito macio, com essa iluminação também branquinha. Soleira, escrito F-Sport, pedaleiras diferenciadas, alguns comandos de abertura do porta-malas, do combustível, memória de banco, odômetro e brilho do painel. E o banco, muito lindo, pessoal, também o estilo agressivo, né, no design, já tem aqui as abas bem pronunciadas, tem o logo F-Sport também presente e é uma mescla de couro com esse suede, detalhe do airbag, são 7 de série, mais abaixo proteção plástica com ajuste de altura, profundidade e também de lombar. Beleza, vamos entrar para conferir o cockpit. Aqui dentro é uma linguagem parecida com o NX350H, vídeo que eu já fiz aqui para o canal. O volante também praticamente é o mesmo, forrado em couro, com essa lateral perfurada, logo F-Sport novamente. Logo da marca, tem aqui pedal shifts, haste de seta com acendimento automático, tem comutação automática do farol alto também, sensor de chuva, limpador dos para-brisas, também presente deste outro lado. A coluna você consegue fazer o ajuste de forma elétrica, não está funcionando no momento porque o carro está desligado. E aqui alguns comandos de configuração do painel, multimídia, toda a parte de segurança como assistência de faixa, piloto automático adaptativo e limitador de velocidade. RX em funcionamento mostrando para vocês painel digital de 8 polegadas, desse lado temperatura, do outro lado nível do combustível e no centro bastante informações, modo de carregamento, eco, power, posição do câmbio, velocidade digital e aqui no cantinho você troca os dados do odômetro, tem aí trip A, trip B e tempo para revisão também, certo? Através desses botões a gente troca o que aparece aqui no centro, ele já está aí no modo cruzeiro adaptativo, você visualiza economia média de combustível, velocidade média, carregamento da bateria, informações da multimídia, uma bússola para orientação, pressão do turbo e temos também a força G juntamente com a posição da engrenagem. Esse carro já traz head-up display, olha só, bem interessante, é um head-up display diferente porque conforme você vai passando o dedo aqui também, ó, ele mostra algumas informações, praticamente o que aparece aqui no painel, você também consegue visualizar aqui nesta projeção. Interessante, né? Multimídia gigantesca, são 14 polegadas, botão de ignição fica deste lado, tudo em black piano, o acabamento desse carro é uma coisa incrível. E logo de cara já temos aqui o GPS, navegação bem fluida, você consegue dar um zoom também, qualidade da imagem nota 1000. E na lateral alguns comandos de atalho, parte de áudio, né, propriamente. Você ouve aí AM, FM, pode conectar telefones, tem o Miracast. Esse sistema traz comando por voz também. Você fala, olá, Lexus, e pode pedir aí para ela executar algumas funções. Olha só, agora que ela reconheceu, você pode pedir para abrir teto solar, por exemplo. Comando de atalho para conectar o seu smartphone. E aqui, configurações gerais do carro. Temos modo de condução 4, modo normal. E conforme você vai mudando, ó, já muda também aqui a identidade deste painel. Aqui estamos no Sport, bonito. O modo Eco
também já muda aqui um pouquinho nesse tom azulado. E o Custom, que você pode personalizar alguns parâmetros como suspensão, condução, ar-condicionado e outras coisas. Controle de assento, você pode clicar aí para ajustar da melhor forma. Assistente de direção, toda a parte de segurança você encontra aqui. Sistema pré-colisão, monitor de ponto cego, assistente de saída segura, auxílio de estacionamento, assistência de faixa, bastante coisa, galera. Ó, as possibilidades são várias. Temos também informação de navegação, mostrando histórico de consumo, distância percorrida. Então você tem todo esse controle. Fluxo de energia para você ver em tempo real o carregamento da bateria, o funcionamento desse motor híbrido, tração nas quatro rodas, pressão do pneu e customização que você pode fazer aí também da melhor maneira. E configurações gerais, informações pessoal, Bluetooth geral, já traz Wi-Fi integrado, dados do visor, câmera, tela, navegação, voz, pesquisa e outras coisas. Uma mídia extremamente completa, já traz Apple CarPlay, Android Auto. Mais abaixo, alguns comandos fixos da parte de ventilação, inclusive ventilação dos bancos frontais, posição dessa ventilação. Aqui a gente tem também a função Sync, é um ar-condicionado digital de duas zonas com a função automática. Aqui você regula a intensidade do vento e aqui a temperatura da zona 1 e também da zona 2, olha só. Agora vocês conseguem visualizar melhor, né? Interessante. Aqui você arrastando tem algumas funções também para você habilitar. E aqui mais atalhos de funções que você pode escolher da melhor maneira, modos de condução e a parte de segurança também, beleza? Comando físico de volume, desembaçadores, aqui o parque assiste, visão da câmera, galera. É um sistema 360 graus, uma visão bem diferente, né? Mas facilita aí na hora que você for estacionar. Botão de alerta, duas saídas de ar posicionadas aqui embaixo, duas entradas USB do tipo C, com um compartimento para você colocar um telefone, por exemplo, e essa redinha. Acabamento impressionante, coisa linda, liberando aqui dois espaços de carregamento para celular por indução e aqui para você colocar aí objetos com mais entradas USB normal tipo C e uma tomadinha 12 volts, certo? O câmbio automático de 6 velocidades com essa pegada bem pequenininha, o acabamento também aqui ó, forrado no material macio, dois porta-copos, a chave do modelo padrão Lexus que a gente conhece, com abertura e fechamento das portas, porta-malas e acionamento da buzina. E uma coisa interessante, ó, quando você aperta aqui, ele baixa um pouquinho para você colocar um copo mais fundo, por exemplo. Legal, nunca tinha visto isso antes em carro nenhum. Controle de estabilidade de tração, auto hold, freio, estacionamento eletrônico. E aqui os estilos de terreno que você pode trocar também. Tem aí o modo neve, aparece aqui, ó, deste lado, mas não muda a identidade do painel. Beleza, daqui a pouco eu mostro melhor para vocês a imagem da câmera traseira. O apoio de braço, bem grande, largo, forrado em couro, com duas aberturas desse lado. Um espaço bem interessante, forradinho em veludo lá embaixo. E deste outro lado também, certo? Então atende aí todo mundo. Porta-luvas com essa queda suave, o acabamento também no material macio, trazendo iluminação. Retrovisor eletrocrômico, mas não é qualquer retrovisor. Olha que interessante. Você tem aí essa possibilidade com uma câmera que é projetada aqui a imagem. Qualidade nota 1000 também, show de bola, com alguns comandos de configuração de brilho na parte inferior. Luz da cabine, nesse estilo touchscreen, em LED. E aqui, abertura do teto solar, galera. Olha o tamanho gigantesco, panorâmico. Um ponto muito positivo desse carro, que vai dar trabalho para a concorrência, hein? O teto propriamente escurecido, com PQP para todo mundo, inclusive para o motorista. Aqui também, ó, é no mesmo material que a gente encontra no porta-luvas. É uma espécie de veludo, bacana demais. Para-sol com espelho e iluminação também, com esse material. Desse lado aqui, a mesma coisa. E o acabamento do painel, de forma geral, excelente. Nem preciso comentar isso com vocês, né? Tudo soft touch. Nesse pequeno pedaço, que era material rígido. O resto é tudo macio, ó. Ponto muito positivo. Gostei demais da interna desse carro. Certo, meus amigos? Vamos dar um pulinho agora na traseira para mostrar para vocês o espaço interno e também acabamento. Como eu falei, o entre-eixos é muito bom.
Então você tem muito espaço aqui atrás. Mas antes, mostrando para vocês, ó, forração da porta aqui em cima, material macio, novamente aquele suede com essa redinha de privacidade que você pode levantar. Na lateral também macio, onde coçamos o braço a mesma coisa. Comando do vidro e travamento da porta. A maçaneta nesse estilo diferente que vocês já viram. Porta-objetos, porta-garrafas também forradinho aqui no fundo. Novamente com iluminação. Nessa parte já não traz uma soleira. O comando aqui, ó, para você ajustar a inclinação desse banco de trás. Também tudo de forma elétrica, ponto positivo. É um carro bastante confortável. E esse banco, seguindo a pegada lá da frente, mesclando couro com suede. Tem uma etiqueta aqui, ó, de segurança também, com algumas informações. Já tem Isofix para todo mundo, lógico, apoio de cabeça para todos. E cinto de três pontos também está escondidinho aqui. Vamos entrar para mostrar para vocês. Bom, vocês já estão vendo aqui o apoio de braço, que traz dois porta-copos. E esse compartimento aqui, até que fundo, para você guardar um telefone, por exemplo. Deixa eu recolher ele para vocês verem como é que fica. Olha só, legal, né? Bom, o espaço aqui é excelente. O banco, apesar dele estar bem para trás, aliás, quando você aperta o botãozinho ali de ignição para desligar o carro, ele volta para a posição que você deixou configurado, né? Assim como o volante também, se não me falha a memória. Bom, o espaço aqui é bem interessante, sobra aí praticamente duas mãos, mas lembrando que ele está bem para trás, eu tenho 1,72. Porta-revistas, desse lado a mesma coisa. E aqui a terceira zona de climatização, tem um controle de temperatura e resfriamento, aliás, ventilação para os bancos traseiros, mais um ponto positivo desse carro, com duas saídas de ar, logicamente, e tomadinhas USB. Ao todo, pelo que eu vi aqui, são seis entradas USB, um ponto legal também. O túnel central é praticamente baixo, bem baixinho, não atrapalha quase nada uma terceira pessoa que venha sentar no centro. Tem iluminação também em LED. E o PQP nesse estilo retrátil, com um ganchinho, detalhe do airbag de cortina. É um carro extremamente seguro, você consegue ajustar a altura do cinto. E falando em altura, é esta a minha posição aqui, minha situação no RX500H. Galera, pensa num banco confortável. Meu Deus do céu, parece um sofá, cara. Gostei muito, muito mesmo. E a altura da cabeça é boa também. Sobra aí quatro dedos, eu com 1,72, tá? Por causa do teto solar, então fica um pouquinho mais baixo, né? Mas é um carro muito, mas muito legal, galera. Gostei demais. Show de bola, muito confortável. Olha, me surpreendeu. Vamos ver agora motorização. O RX500H traz motorização inédita. Temos um motor 2.4 turbo, 4 cilindros, mais dois motores elétricos, um situado no eixo dianteiro e outro no traseiro. A potência combinada fica em 371 cavalos e 46.9 quilos de torque. O câmbio é um transaction de 6 velocidades, fazendo 0 a 100 em 6.2 segundos. No quesito acabamento, assim como na parte interna, aqui no cofre também muito bom. Vem com essa capa, com o logo da marca escrito Turbo, manta acústica e duas hastes pantográficas. Lembrando que este SUV vem com tração integral Direct 4. Esse controle da tração funciona em conjunto com o sistema elétrico híbrido para maximizar a aderência das rodas dianteiras e traseiras. Olha isso, pessoal. Coisa linda, né? E de acordo com o Inmetro, mostrando para vocês... Consumo desse carro na cidade 10.5, na estrada 10.8 km por litro. Apesar de ser um híbrido, a proposta dele é de um esportivo, né? Então a gente tem um foco maior aí no desempenho. E lembrando também que essa geração ficou 90 kg mais leve, com melhor distribuição de peso, apesar dele ser bem pesadinho, né? Mais de 2 toneladas. Mais informações vou deixar na descrição. Coisa maravilhosa, galera. Olha só essa identidade da Lexus. Um farol incrível com essa grande assinatura em forma de L e bem fininho aqui, ó, a luz de seta nesses três projetores, trazendo aí iluminação baixa e alta. Extremamente eficiente, lembrando que traz aí o farol auto adaptativo. Mais abaixo, farol auxiliar de neblina, também branquinho, show de bola. Repetidor de seta, bem pequenininho na lateral. E a traseira, ponto alto no design, né? Com essa grande iluminação, percorrendo aí praticamente toda a extensão da traseira. Lembrando aí até modelos da Porsche e também da BYD. Olha que bacana, cara. Eu gosto muito dessa ousadia da marca. Luz de seta mais abaixo. E aqui, iluminação
de ré e a placa na cor branca também em LED. Legal, né? Iluminação refletiva, tem esse aplique aqui também aerodinâmico. Meus amigos, comentando um pouquinho sobre itens de segurança, vocês já viram ali, né, no painel, já mostrei bastante coisa. Esse carro vem com o sistema Lexus Safety System 3.0, é o mais avançado da marca até o momento. ACC, controle de velocidade em curva, alerta de colisão com frenagem autônoma de emergência, assistência de faixa, farol autoadaptativo, já comentei agora, né? E tem também alerta de tráfego traseiro com frenagem, ele detecta bicicleta, pedestre, é um carro extremamente seguro. E para fechar o vídeo, vou mostrar para vocês aqui melhor a imagem da câmera traseira, mostrando aí esse sistema 360. Galera, quando você vira o volante, a linha guia acompanha o ângulo e a gente tem aqui, ó, essas linhas guia também na parte traseira como na superior para facilitar aí na hora que você for estacionar. Lembrando que quando você dá a ré, o retrovisor desse lado abaixa, ou seja, ele traz também a função tilt down. Deixa eu mostrar para vocês, ó. Acionei a ré e pronto, ele abaixou. Beleza? Meus amigos, mostrada então para vocês, RX500H, ó, só de eu desligar o carro, o banco já vai para trás. E aí, o que, que vocês acharam deste SUV? Ah, e uma coisinha também que eu esqueci de comentar, suspensão traseira multilink, extremamente confortável. Gostou do vídeo? Deixa o like, se inscreva no canal. Esse carro tá aqui na Lexus Rio de Janeiro. Vou fazer um vídeo com mais calma. Hoje é dia de lançamento. Gentilmente, meu amigo Felipe cedeu o espaço aqui rapidinho pra gente fazer essa gravação, mostrando aí alguns detalhes para vocês. Então, vou deixar o contato dele na descrição do vídeo. Um grande abraço e até a próxima.